pessoal, eu sou a professora Fabiola e eu a professora Vanessa e nós somos professoras de educação física e hoje vamos estudar o conteúdo ginástica. Isso mesmo, então pegue seu caderno e pegue seu lápis. Vamos pedir para alguém aí da sua casa fazer o registro da data de hoje. No primeiro espaço, nós vamos informar o dia em que nós estamos. No segundo espaço, vamos informar o mês. E logo em seguida, o ano, 2021. Na linha de baixo, nós vamos escrever o tema dessa aula, ginástica. E logo em seguida, a aula que nós estamos fazendo, educação física. E podemos registrar apenas as letras iniciais, escrevendo a letra E e depois a letra F. Vamos deixar os próximos momentos para fazer esse registro e logo voltamos. Pronto, tudo registrado, então vamos observar o nosso espaço. Veja bem o que tem à sua volta para que todas as atividades aconteçam em segurança. E hoje começamos o nosso ano letivo e queremos saber, você se movimentou muito durante as férias? Do que você brincou? Nós brincamos muito e as férias acabaram. Está na hora da educação física. Educação física? Sim, educação física. E você quer ver o que fizemos no ano passado? Então, vamos assistir. Educação física em 2020. Foi assim. E meio, para frente, pro meio, para trás, pro meio, direito, pro meio, esquerda, pro meio. Muito bom! Foi a primeira atividade da nossa escadinha dos sapatos. É? Não lembro. É? Não lembro. Canguru! Canguru! Depois disso, não paramos mais de brincar e aprender. Muita gente veio nos ensinar. Aprendemos sobre ginástica, dança, lutas, esportes, jogos e brincadeiras. Preparar o arco! Flecha! Se subam no barco, peguem o seu remo e vamos lá! Você vai remando com muito cuidado. Xiii! Olha lá! Um
vale cheio de montanhas. Um vale cheio de montanhas. Por cima não dá, por baixo não dá. Então, vamos lá! Que som você vai fazer? Faça um som de bicho pra que eu possa aprender. É um, é dois, é três. Au! Presta atenção. Além de aprender, quem estava em casa também se divertiu e brincou muito. Sabe qual é a nossa aula preferida? Educação Física! Morto! Vivo! Torto! Vivo! Morto! Foi um ano diferente, mas não deixamos de aprender algo muito importante. Você percebeu que a todo momento nosso corpo estava se comunicando de formas diferentes, não é mesmo? É verdade. Nós conseguimos nos expressar o que a gente sente, o que a gente pensa e até mudar alguns comportamentos. Cada um reage diferente às brincadeiras e tem um jeitinho próprio para brincar. O importante é que todos possam participar, todos possam brincar e todos possam aprender. Daqui a pouco, tudo isso vai passar. Nós estaremos aqui, todos juntos. Puxa, educação física é muito legal. Na educação física, aprendemos a nos movimentar de muitas maneiras. Aprendemos que cada um tem um jeito diferente de se movimentar. A educação física é um direito de todos. E é isso que nós vamos fazer hoje. Educação física. E sabe quem veio fazer educação física aqui com a gente hoje? Quem? O Júnior! Oi, Júnior! Oi, pessoal! O Júnior vai participar da educação física aqui junto com a gente. E você vai fazer educação física aí, na sua casa. Então, vamos lá! E para as nossas atividades, vamos precisar de um material. Pegue aí na sua casa um lençol, ou um pano grande, ou uma toalha. Pode escolher uma dessas opções. Enquanto você pega esse material, nós vamos brincando por aqui.
Opa! E aí? Pronto. Já estou prontinha. Então, vamos fazer a primeira atividade de hoje. Vamos sim. Nós fazemos aqui e você faz aí, na sua casa. Ok. E você sabe qual é a primeira atividade? Eu sei. É a festa dos bichos. Isso mesmo. Vamos ter uma festa na floresta. E vamos convidar alguns bichos para participar da festa. Então, o bicho que eu chamar vai ter que entrar na floresta e atravessar todo o espaço de um lado para o outro. Então, você precisa ficar de um lado do seu espaço. E eu vou começar chamando um dos bichos. E você vai se movimentar como se fosse esse bicho. Não esqueça que enquanto eu estiver fazendo aqui, você também faz aí na sua casa. Isso mesmo. Então, vamos para a festa. E nosso primeiro convidado é a minhoca. Minhoca! Como é que eu vou fazer uma minhoca? Já sei. A minhoca anda pelo chão, se arrastando, encostando o corpo no chão. Muito bem! Vamos, minhoca! Vai começar a festa! Cheguei! Para a nossa festa! A minhoca já chegou! Então, vamos chamar mais um bicho. E vai ser um cachorro! Cachorro! Isso mesmo! Eu já sei como é que eu vou fazer o meu cachorro. Atenção, cachorros! Podem entrar e atravessar a floresta. Isso chegando, hein? Mesmo! Espera aí que deu vontade de fazer xixi. Ah. Ora, ora! Que legal! Muito bem! O cachorro já chegou. Vamos chamar outro bicho. Você vai lá pro outro lado. O próximo bicho que vamos chamar é o sapo. Sapo! Isso mesmo. Peraí. Como é o movimento do sapo? Quero ver este sapo pulando. Ele pula. Muito assim, alto. Ó. Pode Weber. Ir, sapo. Weber. Que legal. Weber. Weber. Boa, sapo. Weber. O sapo também já chegou. Corre lá pro outro lado, que eu vou chamar o último bicho da festa. Qual? Que vai ser a girafa. Girafa comprida. Isso. Estica bem o pescoço. Ela tem um pescoço muito comprido. Então, que tal ficar na ponta dos pés? Ela vai bem devagarinho. Lá vai a girafa. Já está chegando para a festa. Chegou. Que bom. Então agora que todos os bichos já chegaram para a festa, vamos servir a comida. A comida que eu mostrar pode ir lá pro outro lado. E eu vou pôr a comida bem aqui desse lado. E a comida que eu trouxer será o bicho que vai aparecer. Vamos ver se você vai adivinhar. Eu vou começar com esta comida, que são folhas das árvores. Qual desses bichos será que gosta de ir lá no alto das árvores para comer as folhas? Minhoca. Cachorro? Acho que não. Sapo? Também não. Então, acho que eu já descobri qual é o bicho. Vocês aí de casa já descobriram também? Então, vamos lá buscar o nosso alimento. Pode vir, girafa! Está na mesa! Aliás, está no chão! Pode vir comer! Isso, girafa! E agora, come a sua comida! Que delícia! Comi um monte! Acabou! Agora, então, vou servir o próximo prato.
da nossa festa. Tô cheia de será? Estas folhas e galhos secos. Folha e galhos secos. Isso mesmo, essas folhas que estão em decomposição e vão entrando embaixo da terra. Será que é o cachorro? Quem será que gosta de comer essa comida? Você já sabe? Eu acho que eu sei. Quem? O bicho que fica ali perto do chão, embaixo da terra. A minhoca! Isso! Vem, minhoca! Vamos lá. Se arrastando. Venha, que está na mesa. Essa deliciosa refeição. Cheguei, ó. Que delícia! Pronto, minhoca! Já comeu tudo? Comi. Acabou! Então agora vou servir o próximo prato. Que será este osso delicioso? Osso. Quem será que vai vir para comer o osso? Deve ser o sapo. Não! Não? Não! Qual então? Quem é? Isso! É o cachorro! Então pode vir, cachorro! Peraí. Vejam bem que o movimento dos bichos da floresta é diferente um do outro. Tem bicho que rasteja, tem bicho que anda com quatro patas. Que delícia de osso! E bastante também. Já comeu tudo aí? Então vamos servir o último prato da nossa festa. Uhum. Que é... deliciosos insetos. Tem barata, tem mosca. É? Quem é que será que gosta de comer insetos? Eu não gosto. Mas eu sei de um bicho que gosta e pega assim, ó. Isso. Bem rápido. Quem é? Você descobriu? Então vamos fazer o sapo. Pula, isso, sapo. Mesmo. Pode vir. Está servido. Weber. Isso. Muito Weber. Bem. Todo mundo pulando. Comendo os deliciosos insetos. Que legal! Mais um! Isso! Que legal! E agora então, a festa acabou. E os bichos precisam dar tchau. Adorei essa festa porque a comida estava ótima. Isso mesmo. Agora o bicho que eu chamar vai de um lado para o outro e vai embora. Atenção, vamos chamar a minhoca. Minhoca dando tchau. Tchau, minhoca. Todo mundo arrastando no chão. Isso. Tchau. Tchau, minhoca. Muito bom. Agora, então, vamos dar tchau para o cachorro. Cachorro. Tchau, cachorro. Tchau, tchau. Até a próxima festa. Tchau. E agora vamos dar tchau para a girafa. Girafa. Pescoço comprido. Bem alongada. Tchau, girafa. Lá em cima. Na ponta dos pés. Tchau. Tchau. E por último, vamos dar tchau para o sapo. Sapo. Todo mundo pulando. Tchau, bem, sapo. Rabbit. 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 Tchau. Rabbit. Rabbit. Tchau, sapo. Que legal. Sabe que cada movimento era diferente, porque os animais também eram diferentes. E você, gostou de participar da festa da floresta? Eu acho que sim. Que bom. Mas, já que já finalizamos a nossa primeira atividade, já podemos ir para a nossa segunda. Sabe qual é? Não. Quero ver quem prega.
Que legal! Nessa brincadeira, nós vamos ser varais humanos. Que legal! É verdade. E o nosso pregador também vai ser humano. Que legal. Nós vamos utilizar as mãos. Os quatro dedos vão ficar unidos. E aí a gente vai pregar com o outro dedo que ficou lá embaixo. Vamos lá. Assim, ó. Então, pronto? Tudo pronto. Nós vamos cantar assim, ó. Quero ver quem prega, quero ver quem prega. E aí, eu vou dizer algumas partes do corpo. E você aí de casa, junto com a professora Fabiola, vão ter que pregar com o seu pregador humano as partes do corpo que eu disser. Combinado. Mas, se em algum momento eu falar, estátua, você precisa saltar e fazer uma posição de susto. Combinado? Combinado. Pode sair. Vamos lá, então? Vamos lá. Vamos começar. Quero ver quem prega. Quero ver quem prega. Nariz. Cotovelo. Joelho. Estátua. Puxa. Que legal essa estátua, ó. Morrendo de susto. Vamos continuar. Quero ver quem prega, quero ver quem prega. Barriga, ombro, calcanhar, pé, orelha, estátua. Que susto. Pessoal lá de casa também fez a sua posição de susto. Sua estátua está bem assustada. Então vamos continuar. Quero ver quem prega, quero ver quem prega. O queixo. Queixo. A orelha. A cabeça. O pescoço. A barriga. O pé. Estátua. Puxa, essa aqui ficou diferente, hein? Gostei. Sua estátua também ficou bem diferente da outra que você acabou de fazer? Vamos continuar. Vou deixar um pouco mais difícil. Agora eu vou falar duas partes do corpo ao mesmo tempo e você precisa pregar as duas. Ok? Combinado. Quero ver quem prega. Quero ver quem prega o nariz e a barriga. Nariz. Barriga. Isso mesmo. Quero ver quem prega. Quero ver quem prega o joelho e o ombro. Joelho e ombro. Pé e a cabeça. Pé e cabeça. Pescoço e o calcanhar. Pescoço e calcanhar. Estátua! Puxa! Professora Fabiola aqui arrasou nas estátuas de susto. Eu esqueci de fazer um pulo. É verdade. Você aí de casa conseguiu também fazer as suas estátuas ao mesmo tempo em que utilizou o seu próprio pregador para pregar algumas partes do corpo? Que legal! Bom, então a gente já pode modificar a atividade. Isso mesmo. E você sabe qual é? Eu sei sim. É o castelo, rio e muralha. Isso mesmo. E você vai construir um castelo aí na sua casa. Ok. Deste jeito, você senta no chão. Senta no chão. E equilibra um pé no outro. Um pé. Castelo! Um Isso. pé. Isso! Castelo. E agora, você vai chamar alguém para participar junto com você. Porque a outra pessoa vai precisar saltar por cima do castelo. Quero saltar. Deste jeito. Ai, que legal! E depois que a pessoa saltar, ela vai virar um castelo. Eu volto pro meu lugar e... Forma de castelo. Então... A outra pessoa salta. Ok. E entendi. Depois vira um castelo. Salta e vira um castelo. Uhum. Vamos lá? Ok, vamos começar com então, o castelo. Então, decida aí. Quem começa construindo o castelo. E quem começa saltando. Uhum. E vamos lá. Um, dois, três, já! Salta o castelo e constrói um castelo. Salta o castelo. Sua vez! Constrói um castelo. Que legal! Forma de um castelo.
Nossa! Vamos lá! Muito castelo! Saltamos no castelo! Mas agora mudou! Nós vamos mudar. Nós vamos construir uma muralha. Como é que faz a muralha? Para fazer a muralha, você vai precisar sentar no chão. Sentei. Você dobra um pouco o seu joelho. Dobrei. Isso mesmo. E segura a ponta dos pés. Assim? Isso mesmo. Abaixa a cabeça. Assim? E a outra pessoa vai precisar passar por cima da muralha. Ai, ai, ai. Fazendo um salto ou... Ufa! Passando. E logo em seguida, constrói outra muralha. Tcharam! Entendi. Então, vamos lá. Forma de uma muralha. Um, dois, três, já! Ufa! Constrói a muralha. Pulei! Isso! Ufa! Cuidado pra não se machucar! Nossa! E agora então, nós vamos juntar as duas coisas. O castelo e a muralha. Ok. Quando for a sua vez de construir, você vai decidir se você quer ser um castelo ou uma muralha. Vamos lá? Muralha. Castelo. Isso mesmo. Muralha. Você vai começar como? Castelo. Então, lá vou eu. Eu pulo o castelo. E agora? Muralha. Eu pulo a muralha. E agora? O que será? Outra muralha. Nossa! E agora? O que será? Um castelo. Puxa! E a última? Atenção! Vamos lá! Nossa, uau, que legal! Nossa, essa brincadeira é muito legal. Mas vamos para nossa última atividade de hoje. Sabe qual é? Não, qual é? É o que é, o que é. O que é, o que é. Vamos pegar aquele lençol, aquele pano que você utilizou, que você pegou lá no começo da aula. E aí uma das pessoas da dupla vai escolher um daqueles bichos lá da brincadeira da festa dos bichos. Pode ser minhoca, pode ser cachorro, pode ser sapo e pode ser girafa. Aqui a professora Fabiola vai escolher um deles. Enquanto ela escolhe, eu vou colocar um lençol em cima dela. Vamos lá? E você vai ter que adivinhar qual foi o bicho que eu escolhi. Isso mesmo. Agora sim que ela está toda coberta, enquanto ela estiver fazendo o movimento desse bicho, precisamos prestar muita atenção e tentar descobrir que bicho será que ela escolheu. Festa! Qual será? Será que é a minhoca? Ou a girafa? Será que é o cachorro? Ou o sapo? Eu tenho uma ideia aqui com esses... Parecem ser joelhos. Vamos descobrir. Eu acho que é o sapo. Vamos descobrir? E é o sapo mesmo! Então agora, última vez, é a sua! Ok, deixa eu pensar qual vez é o de escolher bicho qual é o bicho que você vai escolher. Já sei. Tcharam! Puxa vida, o que será? O que será? Que bicho será que tem aqui? Atenção, vou tirar o pano. Você já descobriu? Um, dois, três, tcharam! Pescoço comprido, uma girafa! Que legal! Bom, finalizamos as nossas atividades de hoje. Mas queremos saber, como você se sentiu fazendo a nossa aula de educação física? Como você se sentiu movimentando o corpo durante as atividades? Que atividade você mais gostou? Você percebeu que nós nos movimentamos de diferentes formas o tempo todo? E que cada um tem um jeito próprio de se movimentar. E na educação física, você vai se movimentar do seu próprio jeito. E nós ficamos por aqui. Tchau!